E aí, filhão, dá um abraço aqui no papai. Como é que você tá, meu filho? Tudo bem? Meu garoto, trouxe alguns brinquedos para você aqui. Quer dizer, eu trouxe um brinquedo e algumas brincadeiras pra brincar com você, tá bom, meu filho? Vou te mostrar aqui, ó. Olha só, o que que o papai comprou? Papai comprou esse carrinho aqui pra ajudar a sua memória, tá bom? Pegar as peças aqui, tá bom? Ó. Tá aqui, ó. Você vai brincar com o papai hoje. Então vamos lá. Ó. Eu vou te mostrar como é que funciona. Aqui, ó, temos vários desenhos, tá vendo, meu filho? Temos aqui o círculo, quadrado, triângulo e esse outro aqui que eu não sei falar o nome. Papai não sabe esse nome aqui. Mas vamos lá, ó. Vamos pegar aqui o quadrado, meu filho. Tá vendo aqui, ó? Quadrado, quadrado. Eu vou colocar aqui, ó. Onde tem um quadrado, tem um quadrado aqui. Tá vendo, meu filho? Ele encaixa aqui, ó. Encaixou, entrou. Agora, aqui, ó. Essa figura aqui, ó. Que é essa aqui, tá vendo, meu filho? Que ela encaixa aqui, ó. Tá vendo? Ó. Foi lá pra dentro. Tem mais uma dela aqui, ó. Aqui não tem, mas tem aqui do lado também. Deixa eu virar aqui, ó, pra você ver direitinho, meu filho. Tá vendo? Ó, aqui, ó. Acabado, meu filho, você vem e puxa aqui, ó, tá vendo que tem certinho, como se fosse um soco em inglês. Você põe aqui, meu filho, ó, e puxa, e aí você pega de novo. Então você pode fazer isso também, meu filho, ó. Você pode tirar por aqui, ó. Vou mostrar pra você. Ó, quadrado. Você enfia. Quer dizer, não é quadrado não, né, meu filho? Essa figura aqui, ó. Ela sai por aqui, ó. Você pode fazer assim, ó. Tá vendo? Aí você pega ela aqui. Ó, mais um exemplo. Agora sim, meu filho. Isso aqui é quadrado, ó. Quadrado. Aqui, ó. Você põe aqui. Tá vendo? Pega ele por aqui, meu filho, ó. Mais um exemplo, mais um exemplo. Pegar aqui mais um exemplo. Este daqui, ó. Este daqui não tem como ele passar por cima aqui, porque não tem nenhuma figura dele. Ele só vai sair pelos lados. Vamos sair por este lado aqui e pro lado de cá. Aqui, ó. Deixa eu virar. Aqui. Você pode escolher. Vou sair com ele por aqui pra você ver. Pera aí. O papai não tá conseguindo ver, meu filho. Vai falando aí pra mim. Aqui, ó. Tá vendo? Ele vai sair aqui, ó. Eu não vou tirar por aqui, senão ela vai cair no chão e vai quebrar, tá bom, meu filho? Aí vai quebrar o seu brinquedinho. Mais uma cor aqui, ó. Essa daqui eu não vou falar porque eu vou fazer uma brincadeira com você daqui a pouco. Ela sai aqui por cima e sai por aqui também, ó. Por este lado. Vamos tirar ela aqui por cima que é mais fácil, ó. Pera aí. Aí, ó. Prontinho. Ó, tem este daqui, ó. O triângulo. Falei, né? Mas deixa. Vamos lá. E dá pra sair aqui por cima e por aqui também.
tirar ele aqui por cima, ó. Prontinho, ó. Entendeu, meu filho? Agora eu faço mais uma brincadeira com você. Vou perguntar as cores aqui e você fala comigo. Não tem problema se você errar, tá bom? Pode ficar tranquilo. Vamos lá. Que cor é essa daqui? Laranjado. Isso. Certinho. Essa daqui? Verde. Boa. Certinho. Essa daqui? Roxo. Isso. Essa? Azul. Isso. Certinho. Essa daqui? Roxo. Certinho. Essa? Branco. Isso, garoto. Este daqui? Laranjado. Isso. Certinho. O outro lado? Essa cor aqui? Verde. Isso. Aqui? Branco. Boa. E essa? Verde. Certinho. Essa? Azul. Isso. Certinho. Certinho. Tá de parabéns. Agora eu vou guardar aqui as peças, tá bom, meu filho? Pra você brincar depois. Ó. Que cor é essa? Branco. Que cor é essa? Laranjado. Isso. Que cor é essa? Roxo. Que cor é essa? Verde. Isso. Que cor é essa? Verde também. Certinho. Que cor é essa? Roxo. Isso aqui. Acabou. Vou fechar aqui, ó. Vou guardar pra você brincar depois, tá bom, meu filho? As rodinhas. Olha só. Muito bonito, né, meu filho? Vou deixar aqui guardadinho, tá bom? Agora, meu filho, estou aqui com essas caixinhas aqui de todinho e moranguete, onde atrás delas tem aqui uns desafios, tá vendo? Tem alguns desafios aqui que eu vou estar fazendo com você, tá bom, meu filho? Mas antes, ó, tem aqui um restinho de moranguete pra você tomar, tá bom? Dá uma agitadinha aqui pra você, ó. Pode tomar, meu filho. Certeza? Eu vou tomar o resto. Prontinho, acabou. Acabou. Agora eu vou fazer as brincadeiras com você, tá bom? Então tem uma caixa, o papai trouxe uma caixa cheia pra você. Dos dois, moranguete e o todinho. Que o papai sabe que você gosta dos dois, tá bom? Então vamos lá, meu filho, vamos começar aqui essas brincadeiras, tá bom? Papai já está aqui com a caneta pra ir fazendo juntinho com você, tá bom, meu filho? Vamos com isso daqui que a gente acabou de tomar, ó. Qual que é o desafio dele, ó? Brincando com a vaquinha C1000. Temos aqui, ó, todos os animaizinhos que tem aqui nesse caça-palavras, tá bom? Então aqui eu tenho este animalzinho aqui. Qual que é este animalzinho? Gato. Isso, meu filho. Tenho este outro aqui, ó, número 2 aqui. Uma ovelha. Isso. O terceiro aqui, vaquinha. Isso, meu filho. Temos aqui o número 4, pavão. Isso. Temos aqui o número 5, cavalo, isso. E o último, temos aqui um boi, né? Um touro. Então, vamos caçar aqui, ó. Quer dizer, já é facinho, meu filho. Tá vendo? Cada um que tem aqui o número, já tem os números tudo aqui, ó. O número 1, você falou que era o quê? Um gato. Então, vamos caçar aqui, ó. Número 1, número 1, número 1. Ver aqui se o papai acha. Aqui, ó. Papai achou. Tá aqui, ó. Descendo. Escrevi aqui. Qual que é a letra que começa? O gato. Isso. Letra G.
G, depois A, isso, depois T, e depois O, isso aí. A caneta do papai tá ruim pra escrever, ó. Deu pra completar. Tá vendo? Gato. Vamos aqui pra figura número 2. O animalzinho número 2 é ovelha. Então vamos escrever aqui. Deixa eu só arrumar essa caneta aqui, filhão. Agora vai dar. Vamos lá. Qual letra que começa a ovelha? Letra O, isso aí. O, depois V, isso. Depois, letra E. Isso aí, meu filho. Depois, L. Depois, H. Isso. E depois, A. Isso aí, filho. Certinho. Então vamos aqui para figura número 3, que é a vaquinha. Como é que é a letra que começa? V. Isso aí. Depois, A. Depois, C. Isso aí. Muito inteligente. Depois, A de novo. Isso aí. Vamos para a próxima. Número 4, que é o pavão. Qual que é a letra que começa o pavão? Isto. Letra P. Depois, A. Isso aí. Depois, V. Depois, A, depois, O, certinho, filhão. Mais uma, pavão. Vamos pra mais uma, número 5, que é cavalo, ó. Já tá praticamente formado aqui, filhão, ó. Tá vendo? Vamos lá. Qual letra que começa cavalo? Letra C, isso aí. Depois o A já tá aqui. Depois vem o V. Isso aí. Certinho, ó. Cavalo formado, ó. Tá vendo? Cavalo. Então vamos pra última, que é o boi. Qual letra que começa o boi? Letra B. Isso aí. B. Depois, letra I. Prontinho, filhão. Ó, tudo completo. Opa, esse desafio foi completinho, ó. Agora sim tá focando, ó. Tá vendo? Todos os animaizinhos que tinha aqui, nós encontramos aqui no caça-palavras. Certinho, então vamos pro próximo joguinho. Vamos lá. Papai já está aqui com outro desafio, viu, filhão? Então vamos lá, este daqui, ó. Ligue o esporte ao nome. Tá vendo, filhão? Ó, chegar mais perto. Deixa eu pôr aqui, ó. Tá vendo? Temos vários esportes aqui. O primeiro esporte aqui, número 1 aqui é o quê? Ciclista, isso mesmo. Depois, o segundo aqui é futebol, isso. Depois, o terceiro é basquete, isso. E depois, o último, skate. Isso, agora vamos ter que ligar, tá vendo aqui, aqui, ó, aqui são os esportes, aqui o nome dos esportes, a gente vai ter que ligar todos aqui certinho, tá bom, filhão? Então vamos lá, o número 1, né, temos aqui, ó, as opções: andar de skate, jogar basquete, andar de bicicleta e jogar futebol. Então vamos fazer a ligação deles, filhão. O número 1 aqui, que é andar de bicicleta, ele tá aqui, ó. Aqui, ó, tá vendo? No terceiro. Vamos ligar. Papai ligou. Tá vendo? Bicicleta, andar de bicicleta. O segundo, que é aí jogar futebol. Qual que é? Onde que o papai vai ligar? No último, isso. Acertou. Deixa o papai ligar aqui pra você.
Papai ligou, tá vendo? Jogar futebol. Aqui, jogar futebol. Vamos para terceiro, que é o basquete. Onde tá o basquete aqui? No segundo, isso, filhão, isso aí. Deixa eu ligar aqui, ó. Papai ligou, formou até uma hashtag, tá vendo? Agora falta mais dois esportes. Quer dizer, dois esportes? Não, né, filho? O papai tá meio confuso com essa brincadeira. Só falta o último agora, que é andar de skate. Bom, o que sobrou que é este daqui, né, filho? Deixa o papai ligar aqui. Ó, tudo completo, meu filhão. Completinho. Ó, pera aí, deixa eu focar. Deixa a câmera do papai focar. Tá focando muito, né? Mas é isso, ó. Completinho. O primeiro que é andar de bicicleta, jogar futebol, jogar basquete e andar de skate. Completinho. Vamos pro próximo joguinho. Papai teve que trocar de lugar, tá bom, filhão? Porque a mamãe tá passando pano ali. Então vamos continuar. Estou aqui, ó, com mais um jogo. Esse aqui é do Chocomil, que você adora também, né, filhão? Vamos lá, ó. Temos aqui, ó. Complete as palavras de acordo com a figura. Tá vendo, filhão? Temos aqui as figuras. E aqui você tem que completar as palavras. Caso o papai vai te ajudar, né? Então vamos lá. Qual que é essa primeira aqui? É um tomate. Então, vamos completar aqui. Qual letra que começa tomate? Isso. Letra T. Depois, ó. A caneta do papai tá ruim. Letra O. Depois, A. Peraí que eu peguei outra caneta. Caneta do papai tá ruim. Vou continuar com essa caneta aqui mesmo, filhão. Então vamos lá. Você falou T, O, tem o M aqui já, depois A, depois T, isso aí. Aqui a letra T, depois E, isso mesmo. Letra E. Só que a caneta do papai tá ruim. Aí eu vou passar aqui, ó, por cima aqui. Tomar. Tá dando pra ver, tá? Tomate. Vamos. A próxima figura é o quê, filhão? Uma cenoura. Isso. Então vamos completar. Qual letra começa a cenoura? Letra C. Isso aí. Depois tem a letra E. Depois N. Isso. Do papai tá muito ruim. Depois, ó. Depois, U. E depois, R. Depois, C. No ura. Vamos para a próxima. Isso daqui é o quê? Uma beterraba. Isso mesmo. Qual letra que começa a beterraba? Isso, letra B. Deixa eu arrumar a caneta do papai aqui. Letra B. Depois. Letra E. Depois, letra T. Depois, letra E também. Depois, o R. Depois, R de novo.
Depois A, isso. Depois B, certinho, filhão. A caneta do papai tá muito ruim. Ó. B, T, A, Bá. Vamos pro próximo. Esse próximo aqui você gosta muito, filhão. Milho, isso mesmo. Olha a letra que começa milho. M, isso aí. Depois, e isso mesmo. Caneta tá muito ruim. Depois, L. E depois, H. E depois, O. Isso. Isso aí, filhão. O papai passa por cima aqui. Milho. Agora, essa daqui você não gosta muito, hein, filhão? Brócolis, isso. Começa com a letra B, depois vem R. Depois O. Depois C. Depois O de novo. Depois vem o L. Depois I. Aí, depois S, isso. Brócolis. Certinho, filhão, certinho, ó. Tomate, cenoura, beterraba, milho e brócolis. Vamos agora pro último jogo. Vamos lá. Esse aqui é do Chocomil também, filhão. Vamos lá. Ajude a nossa vaquinha a encontrar o caminho até o Chocomil Black. Tá vendo? Temos aqui, ó, a vaquinha e ela tem que chegar até esse Chocomil Black. Temos aqui vários caminhos, tá vendo, filhão? Então vamos aqui procurar aqui o melhor lugar para nós conseguir chegar ali no Choco Black. Chocomil Black. Vamos lá? Vamos ver aqui, filhão. Ó. Onde você acha que ela deve ir? Deixa o papai dar uma olhadinha mais aqui de perto. Deixa eu ver por onde. Por aqui pode ser uma boa. Aqui. Ó, achei o caminho, filhão. Ó, vem por aqui, ó. Mas dá pra você ver muito, ó. Vem por aqui, vem aqui assim, ó. Tá vendo? Ó, aí você vem aqui, desce aqui, vem aqui, chega aqui, ó. Tá vendo? Deixa o papai fazer aqui pra você, ó. Vamos vir aqui. Vai descer aqui. Vai vir. Subir. Vamos vir por aqui. Por aqui. Vamos seguir aqui. Aqui assim, ó. E vamos chegar. Aqui, deixa o papai colorir certinho. Ó, filhão. Esse aqui foi o caminho, ó, que o papai achou. Ó,
vendo? Aqui a vaquinha vem, ela vai indo aqui onde tá colorido, tá vendo, filhão? De caneta. Até chegar aqui no Chocomil Black. Então, foi certinho, filhão. Conseguimos cumprir mais um jogo. E foi isso, filhão. Gostei muito de passar esse tempinho com você. Estava com muita saudade de ver você em 2023. O ano acabou de começar e já tem essa surpresa que é poder passar aí esses minutos com você, brincando e me divertindo. Eu adorei demais, demais. Eu amei, filhão, eu amei. Vem cá, dá um abraço no papai. Ai, que abraço gostoso, filhão. Muito obrigado. Muito obrigado por este momento, tá bom, meu filho? Está me divertindo com você. Ó, o brinquedo tá aqui, tá bom? Não esquece, ó. Ó, papai comprou com bastante carinho pra você brincar. E como eu falei, tem duas caixas lá na geladeira do moranguete e do chocomil pra você, tá bom, filhão? Aí você pede pra sua mamãe, tá bom? Pede pra ela, ela vai te dar com todo carinho também. Agora o papai tem que voltar a trabalhar, tá bom? Mas vem cá, dá mais um abraço, filhão. Ah, que abraço gostoso, filhão. Eu senti saudades, tá bom? Nos vemos em breve, tá bom? Nos vemos em breve. Tchau, tchau. Tchau.